Bravo, time. Time fight, Fala galera, Ranger aqui, sejam bem a mais um vídeo. E cara, dessa vez aqui vocês estão vendo que é um jogo bem diferente. Então, essa introduçãozinha aí que eu fiz foi, sei lá, só pra. Mesmo pra deixar o vídeo bem maneiro, o começo assim do vídeo, né? Então, esse é um novo jogo aí chamado Destiny. Destiny ele foi lançado em dia 9 de setembro hoje é dia dez um, quarta-feira e eu tava querendo soltar esse vídeo no dia 9 mas eu tava eu tava esperando para eu conseguir até o multiplayer né vocês sabem que o meu canal aqui é mais focado em fps multiplayer <laughs> então eu vou explicar para vocês aqui o que, que é esse jogo muita gente aí tá bem empolgado muita gente também tá, tá desinformado então eu vou estar tá deixando uma foto aí na tela de um panfleto do Destiny, cara. Tipo, você, você tem o código Ghosts para PS3, se eu não me engano, e Xbox. É, deve ter vindo um panfleto do Destiny atrás de algum papelzinho que vem dentro da caixa do seu jogo. E bem, cara. É, esse panfleto aí tava falando do jogo e tal, mas não tinha data de lançamento nem nada, porque o Ghosts do ano passado, né? Eles não tinham data de lançamento. Então, é, só tava fazendo propaganda do jogo, falando quem quisesse fazer a pré-order e tal. Eu fiz a pré-order. E, mano, até agora esse jogo tá sendo, tipo, muito, muito bom. Como é que é? Eu não entendi a história, eu não sei o que tá acontecendo, mas pelo que eu sei, você é um soldado e você tem que meio que lutar uns carinhas só sei disso tá ligado e para você poder jogar um multiplayer tipo um TDM um domination que foi o que eu só joguei até agora você tem que fazer umas missões para você meio que se acostumar com o jogo sabe então é meio que obrigatoriamente para você poder jogar um multiplayer você tem que fazer umas missões mas essas missões podem ser feitas online então acho eu acho que só online que pode ser feito não tenho certeza porque eu não tentei jogar offline então como é que é você vai fazendo as missões vai fazendo a campanha é meio que uma campanha né porque não explica muita coisa e você vai. Tipo, na campanha você vai upando de nível, online mesmo. O seu nível online é o nível do seu jogo todo. Se eu não me engano, só vai até o 20. Eu tô no 8 agora e demora, cara. Demora. Não demora bastante, mas demora um pouco pra upar. Eu, eu tô jogando desde terça-feira, a tarde toda. Hoje já são quarta, é quarta-feira. 5 horas da tarde eu ainda tô no nível 8 sobre 20, então é bem difícil de você upar assim. Também não chega a ser tão difícil assim, né? e Mas leva tempo para você meio que se acostumar com o jogo, porque o jogo é bem diferente do que code. Uh, não tanto, sabe? A jogabilidade é a mesma, mas uma coisa que eu notei muita, muita, muita diferença. São duas coisas, o tempo para você matar, que já é um tempo mais de um FPS, tipo Battlefield, essas coisas assim, é, Blacklight, e a sensibilidade. A sensibilidade é a pior sensibilidade de qualquer FPS que eu já vi, porque ela é dura quando você mexe e ela é mole quando você mira. Então, ou você joga com ela dura, e quando você mira, você joga com ela boa ou você joga com ela muito mole e quando você mira você joga com ela tipo super mole, tá ligado? Super sensível. Porque eu não curti muito a sensibilidade desse jogo, mas essa gameplay aí eu nem lembro o que, que é, eu peguei agora jogando solo, eu não, ainda não joguei com nenhum amigo, eu tô com alguns amigos aí que tem o Destiny, se eu não me engano, o Mendes, o Wenzoka vai comprar aí, o Daniels deve ter também. Uh, mas eu não sei, eu ainda não joguei com eles. E bem, cara, é... é isso que eu queria apresentar esse jogo aqui pra vocês. Pra esclarecer algumas dúvidas, qualquer dúvida do jogo, se você tiver, deixa nos comentários. E sim, antes que qualquer um pergunte, eu recomendo você comprar. Eu só espero que esse vídeo não se... Não se, não se acabe rápido, né? Que nem o um foco que o pessoal jogou por um mês. E não tem aquela graça de você ficar pegado ao jogo, tá ligado? Então eu espero que todo mundo aí consiga jogar, todo mundo tenha como comprar porque é um jogo muito maneiro e eu sim eu recomendo bastante vocês é, comprarem outra coisa são os gráficos cara olha esse gráfico eu botei uma correção assim na cor né um color corrector mínimo para vocês terem uma de verem como é que é porque vocês sabem que é, Gameplay sem color Corrector também não fica muito boa, então eu botei só um pouquinho para dar uma acentuada na cor e pra vocês verem como o gráfico é muito bom. Tá em 1080p, se você não tá vendo esse vídeo em 1080p, bota aí pra você ver exatamente como é que ele é. Ele é um pouco melhor, né? Porque o YouTube tira a qualidade um pouco dos vídeos. E, e também é... eu queria falar um pouquinho sobre as armas. As armas, cara, elas são boas, não estão muito fortes nem nada. Eu até agora não tô usando as armas poderosas, assim, porque elas são lá pro nível 20, pro nível 19 e tal. Eu tô usando as armas mais fracas, mas mesmo assim, essa arma aí, ela é muito boa. Eu não sei o nome dela, se eu não me engano é Marshall A1 ou A2, não sei. É algo do tipo, se você quiser testar. Ela é muito boa, ela tem 49 de dano. Quem, joga, quem já jogou esse jogo vai entender o que é esse dano. Então é isso, eu queria é, agradecer a todo mundo que assistiu até aqui. É qualquer dúvida que você tiver é, deixando nos de comentários Ah, outra coisa. Você tem como customizar o seu personagem, que nem no, no Ghosts. Mas você meio que customiza dando mais proteção a ele. Por exemplo, uma armadura tem mais defesa do que a outra, tá ligado? Então, tipo, é bem maneiro o jeito que esse jogo joga. O, o jeito de jogar esse jogo, né? O feeling do jogo. Eu gostei bastante. E não tá me estressando que nem COD. Eu só espero que ele me atraia que nem COD, né? E eu tô jogando PS4. Se vocês aí tiverem o Destiny pro PS4 ou forem comprar... Manda uma mensagem, deixa uma mensagem aqui um comentário aqui nos comentários, né, embaixo do vídeo, me dizendo se você é, que, que se, se vocês vão comprar e para me chamar para jogar, para me adicionar, minha gamer tag, minha ID, né? I'm Ranger com dois R's no final. Se vocês quiserem jogar no PS4, tá? Não é no PS3. Eu vou Adorar jogar com vocês. Mas é isso aí. Deixa aquele likezinho lá que você sabe que sempre ajuda, cara. Deixa mesmo, já que eu tô trazendo um jogo diferente aqui. Se inscreve no canal para mais vídeos como esse. E outros vídeos também temos vlogs e várias outras coisas de COD também. A W, a gente vai estar tá aí. Eu vou estar tá aí fazendo vários vídeos. Estou fazendo vários livestreams de Destiny também. Olha aí na descrição o link da Twitch. Que eu tô direto lá fazendo live, jogando online. É isso aí. Um abraço para todos vocês. Vou ficando por aqui e valeu!